Amor certo, hora errada. Versão brasileira Drymark. Eu tô escrevendo um blog sobre você ser um saco. Qual é o nome? Você é um saco.net. É um nome bem direto. Você vai ler? Não. Nossos amigos estão achando hilário. Se você não ler, não vou só mandar o link com a senha para os nossos amigos. Vou tornar público. Ô, Jolie, tranquilo. Coloca no seu blog. O amor morre. Morre geral. É por isso que você nunca deve chamar os seus gatos de bola e neve. Porque quando ela vai embora, você fica com bola. Você é um saco. Um blog sobre tudo o que há de errado no meu marido. Não sou eu, é ele, sem escrever. Meu marido bebe como um adolescente. Idiotices quando está bêbado. Publicar. Compartilhar. Boicotar coisas e esquecer por quê. Favoritar no Facebook. Compartilhar. Você é um saco. Blogs mais famosos, você é um saco. Seguir, recomendar. Não sou eu, é ele. Quem não gosta de comida asiática? Catar de culinário, amei. Me ajudou a ir embora. Nominado para melhor blog. Obrigado por votar. Honrando os melhores da internet. Prêmio de melhor glória. Seguir. Baseado no livro Sex and Sunsets, de Tim Sandler. Os 25 melhores blogs do ano. Segundo lugar, você é um saco. Do seu blog do que eu. 18 meses depois. Você é um saco, se tornou modelo para as pessoas que se perguntam se os seus parceiros são as pessoas certas. Conta pra gente quando percebeu que o seu marido não era a pessoa certa. Então eu vendia casas para que ele pudesse escrever. E eu odiava isso. Mas, sabe, eu acreditava nele. E todo dia eu subia no topo de uma montanha para ver o pôr do sol. E aí, um dia, eu tava lá em cima e percebi que nunca tinha feito isso com ele. Ele tem medo de altura. Era a minha coisa preferida. E nós nunca compartilhamos isso. Que triste. Mas é verdade. O que o Léo acha disso tudo? Ah, ele não leu o blog. Você acredita mesmo nisso? Com certeza. Acredito. Ele tem uma habilidade incrível de ignorar críticas. Uma coisa que eu admirava a princípio. Depois passei a considerar a pior característica dele. Por que ele fica tão irritado? Ele era o escritor. Eu vou te mandar a real. Escrever um blog não faz de você uma escritora. Falando nisso, você tem boas notícias. É, eu tenho.
No próximo mês, uma editora vai publicar o Você é um Saco, o livro. Parabéns. Obrigada. Isso é incrível. Eu sei, é incrível. Você esperava esse tipo todo? Não, eu nem sonhava com isso. O papai mandou a gente vir aqui. A gente devia dizer que viemos porque você é legal, como um tio. Mas não vamos mentir por você e falar que você não vê a Julie na TV e que você não quer se matar de novo. Querida, eu nunca quis me matar. Ei, tem um casamento. Puxa, parecem ricos. Podemos caçoar da necessidade deles de mostrar isso. Ravi e Pia são superdotados, o que parece legal, mas na verdade não é muito legal as crianças serem muito inteligentes. Um adulto de pijamas? Eu sei, é vergonhoso. Ei, eu posso te ensinar a jogar. Como se você soubesse. Você joga como uma... Não, solta! Me dá! Não. Me dá! Ele disse que eu jogo como menina. E você é menina. É assim que se joga uma bola. Maravilhosa. Pro Ravi, aquele chute fez ele pensar na mulher com quem ele gostaria de casar. A Pia acreditava firmemente em modelos e viu a mulher que ela queria se tornar. E eu tive certeza. Tá na hora de vocês irem embora. Outra característica negativa do Léo são os sonhos irrealistas. Coisas que entram na cabeça dele do nada, sabe? Coisas absurdas. Coisas impossíveis. Coisas que todo mundo... Colette, Danny, vocês se comprometeram com suas promessas um ao outro e declararam seu amor perpétuo ao trocarem as alianças. Tá torcendo pra quem? Noivo ou noiva? Noivo. Sou voluntária no acampamento para crianças dele. Eu também cuidei da carta dos fãs quando ele foi esquiar nas Olimpíadas. Agora eu os declaro marido e mulher. Chega pra lá. Pode beijar a mão. Parece um conto de fadas. Ai, pelo amor de Deus. O que ela tem na cabeça? Eu achei que ela estava grávida quando soube que ia se casar com ele. Foi tão rápido, 4 meses. É uma loucura. Outras pessoas só querem se afastar das convenções da classe média, mas Colette... Uma parte dela sempre quis isso. E ela conseguiu, né? Como chefe dele, posso dizer que o Danny é ótimo advogado. Mas como pai dele, como família, digo que estou orgulhoso do acampamento Hora da Diversão. Oh. Que ele fundou para crianças desprovidas. Vai direto para a parte que eles se conheceram. Foi para isso que eles vieram. Não, obrigado. Eu não fumo. Fico muito doido. Adorável, né? Por que você acha que isso e isso não é o que ela quer? As rosas. Ela odeia rosas. Odeia flores e ponto. Com exceção dos girassóis. Se eu tivesse visto girassóis, talvez eu acreditasse nisso. Então por que ela está casando? Problemas com a mãe. O pai era um correspondente de guerra lindo e o professor da mãe dela... completamente idiota. Quando Colette fez 10 anos, a mãe roubou a grana que ele escondia do governo e levou ela para morar num hotel em Londres. Elas pedalavam no Park Ride, iam ao teatro. Só que ela não lembra disso.
Do que ela lembra? Ela lembra da mãe fugindo do hotel no meio da noite quando a grana acabou. Ah, ela nunca vai me perdoar. Oi, pra quem não me conhece, meu nome é Troy Cooper e esse é o Troy Garnett. Fala aí, Troy. Nós somos os melhores amigos do Danny desde o campeonato júnior. O Danny e eu entramos pro time das Olimpíadas, mas o Garnett não. Mas sabe, enquanto a gente esquiava pelo mundo todo, você pôde ficar no porão dos seus pais e fumar haxixe. Bom, onde eu queria chegar, o que eu queria dizer pra você, Colette, é que você... tem muita sorte de estar com um homem como o Danny. Danny, eu te amo. Eu te amo. A sua mãe acha que você casou muito cedo. E as mães costumam ter razão. A minha não. Desculpe, quem é você? Léo Palamino. Oi, Léo. Você quer sair para tomar um café qualquer dia? Ou tomar um drink? Ou dançar? Ou sair para jantar? Eu conheço alguns lugares bem legais. Esse é o meu casamento. Todos têm um passado, não é? Ô, amor, eu fui parado por uns caras que eu não vejo desde Dartmouth. E aí? Que bom que você veio. É claro que a lista de convidados está um pouco irregular. A culpa é dessa loba solitária. Ué, não é seu amigo? Não, eu nunca vi ele antes na vida. Não é verdade. Ano passado você me perseguiu pela rua. Te despistei no beco. Peraí, foi você? Que arranhou meu carro? A sua Hummer, é. Você tinha uma Hummer? Só por alguns meses. Só manés dirigem um carro desses. Você não devia casar com um mané. Mas sim comigo. Peraí. Isso só pode ser uma piada, né? Não. Droga! Para! Ela bate forte! Esse cara deu em cima da minha esposa! Ah, Cooper! Segura ali! Que é isso? Que loucura! Ai, droga! Não, vem cá, vem cá, vem cá! Ai. Ah! Os Troys! Ai! Acho que eu vou chutar a cara dele. Vou dar uma porrada boa pra ele não esquecer. Peraí, eu sou um advogado. Eu acho melhor você não chutar ele. Danny, qual é? Nós é que estamos com a razão aqui. Se puderem se decidir logo, eu agradeço. Espera aí. As pessoas já me falaram desse cara antes. A sua esposa não era agente imobiliária que escreveu o blog? Ah, ex. Ela não vai lançar um livro também? Caramba, isso deve doer. Nada comparado com o que ele vai sentir quando eu acabar com a raça dele. Cooper, para, tá? Ele já apanhou bastante. Eu quero que saia da nossa propriedade. Olha. Eu sei que sente falta da neve. Mas tem que superar isso. E bola, pela primeira vez, eu sei que é possível. Thank you.
Viu quem tá aí? Pois é. A ex-mulher dele escreveu Black. Eu sei. Acredita que ele continuou esse emprego horrível mesmo depois de ela ter falado tudo. O blog da Julie fazia com que não faltassem opiniões a respeito das minhas escolhas. É mesmo? Coitado. Eu daria um fora nelas pelo sussurro muito mal feito. Mas hoje, não tô afim. Bom dia, cozinha. Bom dia. E aí, bom dia, Léo. Isso é uma calmaria estranha antes da tempestade? Antes de você entrar em pânico? O livro da Julie. Não, não vou entrar em pânico. E quer saber por quê? Conheci uma pessoa. Ah! Isso é fantástico. Onde? No casamento. De quem? Dela. Não tá na hora de você ir pra escola, não, eu, garota? Eu sei que tem alguns obstáculos, mas o amor morre, o seu também. Está na hora de um novo tema. Eu vi ele hoje de novo. Urso fantasma. O meu urso. O produto de um gene recessivo muito raro. A 3 mil quilômetros de seu único habitat. Coisas bonitas que parecem impossíveis acontecem todo dia. Segura. Bom te ver de volta, rapaz. A Julie nunca entendeu porque eu gostava do meu trabalho. Lavar pratos gera resultados imediatos. Não há buscas a longo prazo, como escrever um livro ou conquistar uma mulher. Ai, amor, obrigada. Olha, eu sei que eu disse que não ligava, mas que era importante para sua mãe. Só que, na verdade, eu odiei as rosas. Não fui eu que comprei. O quê? Eu odeio quando nós estamos longe. Léo Palamino. Ficou louco! Big Horn Honker. Você ficou completamente louco. Ah, eu adoro que ela não goste de rosas. Elas são os advogados do mundo das flores. Você concorda? Oi! O Neil está irritado porque eu não deixo ele ver as pinturas da minha nova exposição. Não, eu estou irritado porque o meu melhor amigo é idiota. E eu coloquei óculos numa marmota. Oh. A editora do Neil publicou o meu livro, que foi um tremendo fracasso. Aí ele tinha que ganhar dinheiro rápido. Assim nasceu o Big Horn Honker. Uma mistura de notícias locais e curiosidades comoventes sobre a vida animal. Só mais uma forma dos bares locais divulgarem as promoções. Mostra logo pra ele. Não, Jill, não encoraja. Acha que ele não vai encontrar ela? Tá bom. Aqui. Ela é dona daquela empresa estranha de passeio. Eu soube que isso aqui é legal. Ah, bom, na verdade não importa, porque ela é casada. Casada. Então, sabe, ela ainda não se cansou. Léo, dá um soco nele. Eu acho que ele comeu o meu marido. Aqui. Ah! Graças a um defeito congênito, ela tem 3. A Jill e o Neil têm a mania de tirar fotos nojentas e muito íntimas um do outro com o celular. Ah, tranca tudo, tá? Eu preciso violar a minha esposa. Aonde você vai? Pra cá? Não. Ser amigo deles é presenciar preliminares alarmantes de um sexo que você nunca fará. Eles me fazem acreditar no amor. 14 meses antes. As
sua esposa escreveu aquele blog, né? A minha má reputação trazia benefícios. Aí, você é uma grande referência da cultura pop. O pessoal da minha cidade não vai acreditar que eu te conheci. E era alimentada com bebidas a $1 às quartas-feiras. Eu sou o rei das quartas-feiras. Aí, a minha amiga não vai acreditar que eu te conheci. Não. Amiga da sua cidade? Não, a minha amiga aqui está ali. Oi. Você manda bem, colega. Dá licença. Eu tenho que ir ao banheiro. Ai, eu tenho umas infecções urinárias bizarras. É, tem formas piores de lamentar o fim de um relacionamento. Mas sexo com estranhas, mesmo as magrelas, tagarelas, com atitude blasé, é uma desculpa alienante pro amor. Principalmente quando você sabe que é possível de novo. Passeios oficiais. Desculpa, estamos fechados. Saí pra lua de mel. Onde estamos? Eu disse aos meus pais que a gente ia buscar o presente que eles deram. Oi! Ai, que saudade de ficar, vim! Bom ver vocês! Por que tem cachorros aqui? Quem mora nessa casa? A gente. Seus pais deram uma casa pra gente? Eles pediram pra um designer mobiliar. Se você não gostar de alguma coisa, a gente pode trocar. Não é isso, é tudo lindo, mas não podemos aceitar. Ué, por quê? Olha, eu não... Nós não conquistamos. Oh, meu Deus, eu esqueci. A gente vive num mundo preto e branco em que as coisas são muito simples. Cala a boca. É sério, Danny. Eu sei que é. E nesse mundo simples, se não conquistarmos algo com o nosso próprio suor... Nós não podemos aproveitar. Mas nós sabemos que o mundo não é tão simples assim. Tudo bem. Foi um erro, realmente. A gente devolve a casa. Você trouxe pra cá? Trouxe, sim. E como são presentes da sua mãe, devem ser importantes. Mesmo você estando chateada com ela. Você é incrível. Sabia disso? Entre. Está aberta. Palamino! Ah, oi. Da última vez que eu te vi, você estava lá embaixo. Ah, é. Entre as minhas pernas. É. Tirando meu selinho. Olha só, eu prefiro guardar os eufemismos perturbadores para o calor do momento. Eu sou antiquado nesse assunto. Tá, entendi, colega. Mas se tivesse licença para navegadores de vagina... Eu posso comprar um passeio? Boa tarde, pessoal. Boa tarde. Boa tarde. Ah, e bem-vindos ao passeio. Vamos começar. Dizem que para conseguir aprovação para fazer essa abominação, a empresa deu 600 mil para o vereador Ryan De Bruggen no último Natal. Oh. Okay. O vereador De Bruggen. Estão ouvindo? Esse rio corre há mais de 1 milhão de anos.
É a minha coisa favorita aqui, mesmo tendo que deitar no estacionamento para ouvir. Só imagine. Um rio na completa escuridão. Alguma pergunta antes de falar sobre os corpos encontrados debaixo do piso quando o eremita morreu? Eu tô brincando. Ele era só um eremita comum. Construía modelos de trem, falava com animais. Morreu segurando a foto de uma mulher que amava na juventude. Ah, mas é sério. Alguma pergunta? Ele tem uma pergunta. É. Que estranho, eu nem reparei nele. Por que você veio trabalhar com passeios? Eu me mudava muito quando pequena. A primeira coisa que fazíamos num lugar novo era ir a um bar local, descobrir histórias. Não dá para conhecer um lugar pelos folhetos. A vida é confusa. E essa é a beleza. Ele não merece você. Você não sabe nada sobre o Danny, nem sobre mim. Eu conheço caras como ele. Ah, conheço bem. Ele tem sorte. Ele se sente muito confiante, seguro. E ele tem um ótimo gosto. Mas também quem não teria, depois de uma experiência mundial chique? Esse cara, ele não quer só uma esposa bonita. Ele quer uma esposa bonita e interessante assim. Então, o que ele faz? Ele larga a Hammer dele pra te impressionar. Você é incrivelmente crítico, né? Eu sei algumas coisas sobre gente. Você não sabe de uma coisa. Aquele chute que fez você reparar em mim porque é sexista e acha maneiro uma mulher fazer isso, o Danny, o amor da minha vida, me ensinou aquilo. Touché. Então vamos. É mesmo meio sexista você achar legal ela saber chutar uma bola. Mas é legal. A minha esposa voa. Isso é legal. Não é. Ela criou um perfil pro meu saco na internet. Ai, eu passo mal vendo isso. Você tem medo de altura, não de outras pessoas estarem no alto. É. Sabia que o marido da Colette é amigo do Troy, dono da galeria que vai exibir as pinturas da Jill? Acho que ela não te mostrou. É. E eu não entendo. Ela sempre mostra as pinturas dela antes. Não que o Troy seja uma má pessoa. Se você gosta de caras ricos, bonitos, que malham. Oi, eu sou as bolas do Neil. Ah! Isso não tá certo, cara. Eu não quero as suas bolas no meu telefone. Se ela disser coisas hilárias, vai querer. Ah, aqui é escurinho e tem cheiro de saco. Ah. Ele é inofensivo. Só é chato. Já lidei com muitos loucos por lá. Eu disse para Kingsley não vender mais passeios para ele. Ótimo. Pedi pro Cooper checar a vida dele. Ele é um autor fracassado. Ele aluga uma casa com uma empresa que é cliente minha. Retalhar seria quase como bater num filhote. Você, Danny Hart, é um homem bom, sabia disso? Já pensou em fazer algo sem ser os passeios? O quê? Bom, você mesma disse que você fica exposta a qualquer um. E agora que estamos estabelecidos, pode fazer qualquer coisa. Pode até voltar a estudar. Mas eu amo o que eu faço. E odiava a escola. Eu só quero que você saiba que tem opções. Você também. Não precisa ser advogado. É, tem razão. Mas por que odiava a escola? Escolas. Era só eu me enturmar e a gente se mudava. Durante minha infância inteira, eu fiquei de fora de todas as piadas internas. Se você tivesse ido para minha escola, eu teria chamado você para a mesa dos descolados. O que foi? Eu adorei que tenha trazido. Só que eu passei a minha vida inteira bebendo em canecas sem par. E você não tem a menor ideia de como isso aqui me deixa feliz. Bom dia.
New York Times. Por favor, pagar no caixa. Trailer na floresta. Mais uma razão para ela ser boa demais para ficar com aquele... lindo advogado sarado bem-sucedido. Tá fazendo o que com isso? Fingindo entregar o jornal enquanto espia minha mulher. Olha para ele, fazendo comentários sobre o trabalho dela, dando risadas. Eu dou feedback a ela. Feedback é uma coisa nossa. Olha só, ela deve ter motivo para isso. Ah, sim, eu tenho certeza que tem. Olha para mim, eu queria publicar livros, trabalhos com integridade. Em vez disso, publico algo em que as pessoas urinam em vez de ler. Por quê? Ah, droga! Eles viram a gente. Ótimo. Sai da frente. Olha, não haja como um idiota que invadiu o casamento do amigo dele. Oi! Oi, amor! Oi, amor. Oi, aqui estão os jornais, cara. Que surpresa. Oi, Léo. Quase. Oi, John. Tá diferente. Não tá deitado, choramingando. Ah, metade dos trolls. Vamos começar de novo? Esse seu cachecol é fabuloso. Eu procurei em tudo quanto é lugar um cachecol branco de seda. Léo, para com isso. Ah, ótimo trabalho. Nos falamos depois. Legal. Caramba, Léo, como você é infantil. Infantil? Eu? É, tweets recentes das bolas do seu marido. Que coceira. Mil não para de tocar em mim. Alguém sabe uma boa receita de salmão? Ué? O que é isso? O tema novo. Olha, é onde eu tô com a Colette. A chave? Encontros aparentemente casuais. Onde ela percebe o quanto a gente combina. Quando eu conheci Pudja, ela estava prometida ao filho de um pedreiro e milionário da internet. E o que fez? Chamei ele para um duelo, é claro. Caramba. Duelou com ele? Não. Sou adoro como você acredita nas loucuras que falo sobre a Índia. Então, o que precisa fazer é mostrar a ela alguma coisa que saiba fazer. Uma coisa ótima e que ninguém mais faça. O que seria? Segura aí. Recebemos novas ideias de passeios. Aquela mulher mandou outra mensagem sobre a coleção de bonecas infláveis dela. E outro cara mandou uma foto do pênis dele com o horário em que está disponível para a exibição. Legal da parte dele. Mas esse aqui é realmente interessante. A quem possa interessar, estou escrevendo para falar de um colega meu, único e incrível, que seria uma ótima atração para os passeios de vocês. Talvez uma marolinha? A gíria que mata. Aqui, a maconha é para a artrite do meu gato. Você ainda é parte de uma economia underground em que muambeiro... É uma gíria para traficante. Ameaça e pode matar. Andy, seus filhos foram na minha casa hoje me encher o saco por causa de drogas. Não acha estranho? Não, não. Estão estudando sobre drogas na escola. E estão adorando. E aí, Jesse? Tranquilo, vivendo o sonho. Ah. Léo! Vivendo o sonho. Ela está aqui.
Não acredito. Estou passando. Cuidado, cuidado. Por aqui, por aqui, por aqui. Por favor. Colette? Tá fazendo o que aqui? Ah, meu senhor. Eu recebi uma dica anônima sobre um lavador de pratos com habilidades motoras e temas incríveis. Temas? Isso não é comum para um lavador de pratos. É inovador? Não está curiosa? Apenas por uma questão profissional. Uma demonstração. Se dois objetos ou pessoas possuem massa similar. Falando metaforicamente, humor, originalidade, compaixão. Coloque-os em ordem. E eles vão girar, colidir, cair. Juntinhos. Não tem como resistir. Com certeza os turistas vão adorar. Deixa comigo. Ficou encantada. Pelo menos. Confessa. Eu vi. Tem algum lugar onde você não faz uma cena? Você é importante. Eu não tô nem aí pra esse bando de estranhos. De onde você tirou isso? De um julgamento precipitado, baseado numa atração que sentiu por uma mulher casada que não conhece. Mas depois eu pesquisei você. Eu segui você, eu vigiei você, eu fui ao seu trabalho. E eu acho que esse julgamento é muito válido. Peraí, peraí. Tem uma sessão sobre como ele tocou baixo, mas ele se recusou a aprender a tocar. E nós podemos até ouvir um pouco. Nossa! Ai, meu Deus. Isso me deixaria louca. Com tesão em lugares inapropriados. Isso é engraçado. Lugares que deixam meu marido excitado. O batismo do meu sobrinho. Normal. A concessionária onde a gente financiou o nosso carro. O funeral da minha tia. Que doente. É, isso é muito doentio. Isso é muito bizarro. Continua. Sua mania infantil de não manter a boca calada e fazer uma cena. Nossa, a Knopf quis publicar o livro dele. Sério? E além do meu marido se recusar a fazer mudanças no livro, como a maior editora dos Estados Unidos queria, depois de um adiantamento generoso, ele foi para Nova York, mostrou o dedo para o presidente da divisão e saiu de lá. Ele publicou o livro localmente e se recusou a fazer mudanças. Foi um fracasso. Eu me sinto mal por ele. Nem todo mundo pode ser o Hemingway. Ele passou a vida se recusando a aceitar isso. Vou pegar mais vinho. Mostrar o blog para Colette não deu muito certo, não. Como assim? É sério, pode acreditar. Ai! De novo, idiota! Desculpe, senhor Scott. Foi sem querer, foi um acidente. Aí, você me deve cinquentinha. Você é um grande modelo, Cooper. E gerente de um clube de golfe. Meu estilo de gestão é não ortodoxo. O que o meu pai vai fazer? Te demitir de novo? De qualquer maneira, como eu falei o tempo todo, o que o Léo Palamino precisa é de uma boa porrada. Não, Cooper. Eu não vou perder a minha razão com esse idiota. Nós somos adultos e adultos não metem a porrada. É exatamente isso. Você é um saco. Lá estava, na mesma janela em que eu desejei por anos colocar o meu livro. Um último e simbólico chute no saco. Não que eu tenha deixado isso me incomodar. Ô, seus pirralhos, isso dói. Você foi atingido, velhaco.
E pra aprender a não dar em cima da mulher dos outros, a gente vai te meter a porrada. Tá bom. Parou. Ó, eu não brigo com crianças. Muito menos crianças legais que vão fazer coisas muito maneiras quando crescerem. Isso foi sarcasmo? Foi. Da forma como estão seguindo esse idiota, eu prevejo aulas de apoio e metanfetamina. Dela. Oh! Ah, eu criei essa gata. Ela é minha e da Julie também. Meu Deus, é você? Você tá acabado, hein? Ah. A Julie me deu a neve antes dela ir pra Malibu. Olha, você precisa parar. Olha só, você apanhou de um bando de moleques. Você está muito errado. Quando eu lutei pela Pooja, as coisas foram feias, mas valeu a pena. Mesmo depois que ela morreu. Ah, não me olhe assim. Eu fico feliz de falar sobre ela. Ela continua comigo. No Ravi e na Pia. Para ter ela, valeu a pena ter perdido ela. É uma coisa que eu sei. Eu te amo, Mandy. Eu não acredito que a Julie quebrou seu baixo. Não, nada disso. Ele foi roubado. Não. Não, está no blog. Ela quebrou o baixo e colocou numa lixeira atrás de uma lanchonete. É isso aí. Eu amava aquele baixo. Ela é uma pessoa horrível. Mas eu amo vocês. Que isso? Hein? Que foi? Fala pra ele! Não! Fala! Ah, ok. No blog, a Julie também fala sobre as coisas idiotas que você faz quando está bêbado. Como sua lua de mel em Paris, quando você se cagou todo? Eu tive insolação. É mais sobre como você fica emotivo e fica falando eu te amo. Geralmente pra mim e pro Neil. Então, começa um jogo de bebida. E como é que é esse troço? É simples. Se eles entrarem no bar e você estiver bebendo, toda vez que disser que ama alguém, eles bebem. Não, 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 não. Ah, não, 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 não faça isso. Não faça isso, por favor. Não, não, não. Seus babacas! Seus manés! Eu amo vocês! Julie, deixe sua mensagem. Eu vi a neve. Eu deixei você levar ela pra você não se sentir sozinha. Eu pensei que você tivesse um pouco... Ai, nossa, um pouco de compaixão. Eles eram um casalzinho. E você puniu eles pelos nossos erros. Você... não é uma pessoa boa.
Cooper está falando para todo mundo que ele e os amigos bateram no Léo. Talvez alguém precise convencer ele de que ele é uma pessoa muito má. Sente cheiro de curry. Você bateu no Léo Palamino. Tente saber quem é ele. Ah, é? E quem é ele? Nosso traficante. Isso mesmo, cigarro do capeta, marola, perninha de grilo. Fumamos um baseado com ele o tempo todo. Ele tem uma estufa na casa dele, onde ele planta. Não se mexe com alguém que está enrolando um fininho. Ele pode se exaltar. Mas ele nem reagiu ontem à noite. Depois de um 4:20, seus reflexos ficam lentos. Mas ele vai revidar. Pode confiar em mim. Eu vou dar uma relaxada com o Biricutico antes da aula de ciências sociais. Pode acender, mas não deixa queimar. O que foi isso? Eu tava doido pra conhecer a cidade. Depois a gente vai subir até lá. Kingsley! Eu disse pra não vender mais passeios pra ele. Você é a minha linha de defesa contra idiotas. Eu sei, mas ele levou uma surra. Outra coisa, eu transei com ele ano passado. Então eu talvez seja uma linha de defesa comprometida. Ele manda bem no oral. Não perguntei nada. Mas queria saber. E eu não tô falando de uma rapidinha do estilo tô dentro, vambora. Hã? Não, obrigada por me ligar. Achei que você ia gostar de ver. Tá com uma cara ruim, amigão. Eu nunca vi nada igual. É um urso polar? Não, é um urso fantasma. Um urso negro com um gene recessivo raro. Só sobreviveram porque os índios Kitazu da floresta Great Bear, o único lugar no mundo onde eles vivem, acham que são mágicos. E aí protegeram eles. Ele está bem longe de casa. Aquele urso é a prova do impossível. Rolou um clima? É isso aí. Durante as curiosidades da vida animal e a presença de um animal raro. Eu já senti muita pena dele. Finalmente. Agora vamos nos divertir. O que que ele tem que a gente pode pegar? Esse é que é o problema. Você não disse que representa a empresa que é proprietária da casa dele? É, mas para despejar eu preciso dar um prazo. A não ser que ele quebre o contrato. Aí! E aí, Sean? Fala aí, garoto. Por que você não me falou que ele é um traficante? O quê? Uns babacas da escola me falaram. Ele tem até uma estufa. Não me diga. Policial? Oi, Troy. O mais bonito. Vai se ferrar, lavador. Senhor Palamino, tem maconha na propriedade? Uma plantinha. É pra artrite do meu gato. Pro senhor é uma piada? Não, ajuda muito ele. Né, Bola? O nome do seu gato é Bola? Com artrite não devia ser bolas espremidas? É, dor nas juntas. Hilário. Eu não sei o que é isso. Mas eu não quero me envolver. Se livra da planta. Olha, para ser honesto, eu não vou, não. E eu provavelmente não vou me importar. Você me pegou, hein? É, peguei mesmo. Você acaba de admitir a um oficial da lei que tem drogas na propriedade. Isso é uma violação do seu contrato. Tem 24 horas para sair, seu grande idiota. Tenha um ótimo dia. Você tem certeza que tem espaço? Espaço? Tem muito espaço. E Pia quer que você fique na cama dela. Fique o tempo que quiser. Tá bom. Hum.
E aí, cara? Vai ser só por algumas noites. Tá bem? Pelo menos você não precisa mais se preocupar em apanhar. Ah, por que não? Falamos pra eles que você é um traficante. Ah, valeu, Harvey. Oi. Traziam as bebidas ilegais. Licença. Por que você roubou o jornal? Eu fiquei com pena e deixei você vir no passeio. Não abusa, tá? Isso seria um dane-se ao poder? Eu esqueci de pagar. Como você faz todo dia? Mudança de planos, pessoal. Atrás de mim tem uma escadaria. E tem uma vista lá em cima que vale o esforço. E ele, não vem? Ele tem medo de altura. Patético, né? Tem um capítulo hilário sobre isso num livro que eu tô lendo. Quando eu tinha 20 anos, eu achava que a suspeita geral que o Léo tinha de pessoas com autoridade era um sinal de uma mente original. Achava que suas opiniões convictas, sempre a favor dos menos favorecidos, eram a expressão de algo puro e verdadeiro. Depois eu percebi cada vez mais que a politicagem confusa do Léo era expressada em seus discursos embriagados sobre olheiros, direito cristão e guerras sobre as quais ele não sabia quase nada. Aí, será que podia parar um pouquinho de ler em voz alta, pode ser? Você fez mesmo ela transar no funeral da tia dela? Eu não fiz ela. Por quê? Ela nem gostava daquela tia. Vocês não entendem o que é ler os pensamentos de uma pessoa tão bem organizados em capítulos, com partes engraçadas, enquanto ela deixa de amar você. E sabem qual é a pior parte? A Colette. Ela também leu tudo. Ai. É mesmo. A ex-mulher dele escreveu aquele livro. Ah. Esse sussurro de vocês podia ser um pouquinho mais baixo. E sim, eu sou ele. Sim, eu faço julgamentos precipitados. Sim, eu neguei a oferta de uma editora. E sim, num dia muito úmido, depois de tomar muita sangria, eu me caguei todo em Paris. O que foi? Aí, cara, segura. Ué. O que você tá fazendo? O mesmo que você. Vigiando a casa enorme da minha filha. Ah. Ela não atende as minhas ligações. Ah, eu acho que tem uma garrafa de uísque de $300 no banco de trás. Eu disse pra Colette que achei romântico o que fez no casamento dela. É por isso que ela não está falando comigo. Acho que fiz ela ter medo dos sonhadores românticos e improváveis, com seus gestos absurdos. É uma coisa terrível de se evitar completamente. Que bom que você falou. Só que eu não deveria.
É. O que fez foi ofensivo, egoísta e muito superficial. Mas foi corajoso. E eu estava bêbada numa festa chata. O que você tem contra o Danny? Não tenho nada contra ele, não. Mas penso assim, espera. Você não conhece o caráter de uma pessoa até que as fichas caiam. E eu aposto que as fichas ainda não caíram completamente com o Danny. E Hora da Diversão, por acaso, é nome para acampamento? Hora da Diversão. Que é um pouco direto, talvez? Olha, se eu fosse 20 anos mais nova e não estivesse num relacionamento poliamoroso com algumas pessoas em Echo Ridge, eu ia transar com você. Essa foi a coisa mais legal que a mãe de alguém que eu amo já disse pra mim. Você vai mesmo desistir da minha filha só porque ela leu um livro que a sua ex escreveu? Você entenderia se tivessem escrito um sobre tudo que há de errado em você. Ele é engraçado. E bem observado. O meu ex-marido, o idiota que me sacaneou. Não. Que acabou comigo. Quando ele foi denunciar um ditador africano, ele tentou refutar só uma das alegações do ditador. Porque se você conseguir refutar uma coisa que alguém com poder diz, vão questionar tudo que essa pessoa disser. É só uma ideia. Eu vou fazer aquilo. Você tem dedo de altura. Não consegue nem ver a Jill fazendo isso. É essa a questão, meu amigo. Eu vou transcender. Eu vou refutar o livro da Julie e o blog. É um fenômeno de múltiplas plataformas. Ah, foi mal. É um termo editorial. Eu vou provar o contrário. Para Colette e para mim. Eu só preciso me condicionar à altitude. Eu acho que isso vai dar certo. Da asa delta é simples. Se mudar o centro de gravidade para um lado, a asa desce e é feita uma curva naquela direção. Para pousar, faça peso para trás. A velocidade diminuirá e você pousará. Vai ter que dar uma volta rápida. Tenho que estar na galeria às 4. O Troy vai sair de uma festa do acampamento do Danny só para ver uma peça minha. Nossa, que legal da parte dele. A festa é muito importante, então é legal, tá sim. Beleza, gente, vamos? Vamos lá. Tá bom. Isso, calma. Tá pesada? Não, levinho. Isso. Correr não vale, hein? Passa a bola pra gente. Ah, obrigado. Oi, aí, tudo bem? Olha, pode tirar dessa parte aí. Eu vou ter que fazer várias abdominais. Pintem, desenhem, colem, tanto faz. Isso aqui não é uma aula. Peguei. O que tá pintando? Eu chamo de luta de cavaleiros. Você deve ter sido uma idiota na escola. Você nem imagina.
Pessoal, essa é minha mãe manipuladora, que acha que eu não vou ser capaz de ignorá-la na frente de vocês, o que não é verdade. Está confundindo eles. E logo no dia deles. Oh, não, mãe. Isso sim é manipular. É assim que se faz. Ok, vamos fazer alguma coisa. É, eu fui... Eu passei dos limites no seu casamento, me perdoa. Me perdoa. Eu tô com saudade. E eu pari você, você me deve isso. Dirigiu a noite toda? Tá bom. Então, esquecemos isso. Isso. É hora de diversão. Isso foi uma piada? É claro que não. Você pode desistir, a gente não vai te julgar. Não. Eu preciso fazer isso. Onde é que é essa festa, hein? É na Fazenda Hart. Pode ir. Não. Nem pensa nisso. Não, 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 não. A única coisa boa aqui é a gelatina. E a oxicodona? É, eu vou pegar mais. Oxicodona? Gelatina. Quer um pouco? Tô sem fome. Por favor, já vai receber vocês. O médico já vem, senhora. Estou precisando de você na ala. Desculpe eu ter machucado os Troys. Meu Deus.
Olha pra você. Por que você fez aquilo? Pra te mostrar que um detalhe que a Jolie escreveu não tá certo. Que eu podia superar o meu medo de altura. Um medo que voltou com força total, falando nisso. Sabe, eu odeio que você tenha lido o que ela escreveu. Tem coisas que ela diz que são erradas, mas eu não concordo. Não estava errado em negar uma oferta de uma editora por não concordar com as mudanças. Eu queria ser assim, tão segura quanto você. Por que você rouba os jornais? A sua ex diria que é um produto de desejos fúteis contestadores. Eu tô falhando com a América Corporativa. Mas o café deles é muito caro. E eles usam dois copos. Isso é muito desperdício. Então, todo dia eu roubo um dólar. É o meu dane-se ao poder. Mas isso não vai ser como você espera. Adeus, Léo. Escrever e conquistar uma mulher, como qualquer sonho impossível, não se trata de resultados imediatos. Resultados imediatos. A questão é falar a verdade. Não importa quão absurda ou vergonhosa ela seja, ou os danos causados, e torcer para ela escutar. Entendeu? Ela só compra em liquidação. Imagina, a loja de grife não entra em liquidação. Eu acho isso péssimo. É verdade. Aí, De Bruyne. Aí ele... Um babaca é um babaca. Isso precisa ser dito. Num almoço, na frente de todo mundo no restaurante, nem tudo é uma oportunidade de se manifestar. E quando é? Pra você. Entre todos os apertos de mão e os... E aí, cara? Quem é que tem tempo? Eu lamento não ocupar o lugar especial de pureza moral de onde eu posso lançar minhas opiniões sagradas, também conhecido como pia. Ah, não. E o que é que isso tem a ver com ele? É no que está pensando. Nós precisamos conversar. Sabe o seu amiguinho Mandip? Minha firma prestou serviço para esse lugar quando quiseram emitir um visto para um cozinheiro trabalhar aqui. Tá bom, olha, o que eu fiz não tem nada a ver com ele. É tão triste. Coitadinhos. As agências de recrutamento dizem para eles virem e trabalharem num emprego qualquer para conseguir um visto. Mas é tudo baboseira. E você pode ter certeza que eles não vão conseguir um, já que ficaram com medo de ligar para a imigração quando os vistos expiraram há 2 anos. Se você procurar de novo a minha esposa, o seu amigo e os filhos dele vão voltar a morar numa espelunca no país de onde vieram. Entendeu bem, lavador? Thank you.
Você tá bem? Tô. Tô bem. O que você acha, amigo? O que mais a vida pode tirar da gente? Hã? Fazendo o que aqui? Eu tenho alguns dias de folga e pensei em trazer a Neve para casa. Neve. Você tinha razão quanto aos gatos, Léo. Eles devem ficar juntos. Você sempre chega nos piores momentos. Se eu não tivesse separado eles, será que o urso teria pego a bola? Provavelmente não. A Neve é briguenta, né, garota? Eu li o seu livro. Sério? Não acredito que quebrou meu baixo. Não acredito que não aprendeu nenhuma música. Claro. Estão pendurando as pinturas e sabe o que mais? Estão fazendo piadinhas internas e criando um código secreto. Que se dane. Eu vou entrar. Neil, você não tem nada com o que se preocupar. Neil! Peraí. Entrar lá não vai ajudar em nada. Confia em mim. Vindo de um homem que não escuta ninguém? Você tem razão. Vindo de um homem que devia começar. Você estava certo. Eu devia ter confiado em você. Com o meu livro. Você é um bom editor. Eu te quebrei. Eu te decepcionei. Eu devia ter ouvido as suas sugestões, mas eu fui teimoso. E elas eram boas. É, pois é. Você não enxergava isso. Tudo bem. Mas você sim. E você confiou em mim. Eu devia ter confiado em você também. E ter ouvido. A Julie tá certa, é o meu pior defeito. Só que eu vou melhorar. Se você confiar em mim agora e não entrar lá. Tá bom. Tá? Oi! Posso falar com vocês rapidinho? Como é que o Léo tá? Ele tá bem. Que bom. Podem mandar um oi pra ele? Ele dorme no nosso quarto, então sim, podemos dar um jeito. Tá, valeu. Ei, colete, espera! Espera! Espera aí! Espera. Preciso saber de uma coisa. Eu sei como você ameaçou o Léo. Eu tinha certeza que ele ia fazer isso. Não, ele honrou o acordo.
Ele não me falou nada. Você nunca esteve fora de nada, não é verdade? O quê? Quando você reparou em mim, Danny, você me fez sentir como eu nunca tinha me sentido. E os primeiros meses foram perfeitos. Como assim foram? Eu acho que passei tanto tempo achando que tinha algo de errado comigo, porque eu nunca estive do lado de dentro. Que eu não pensei sobre o que estar lá, o que sempre estar lá faz com uma pessoa. Estar onde? Num lugar seguro. Completamente seguro, cercado pelos seus amigos e a sua história e a reputação do seu pai. Peraí, o injustiçado nessa história fui eu. É, foi. Eu só me manifestei contra aquele idiota. Manifestou, Danny? Uma manifestação precisa doer ou te fazer de idiota ou... O que você fez foi fácil. E não é uma manifestação. Esse lugar não é pra mim. E nós sabemos disso. Isso não está acontecendo. Não por causa dele. Eu não vou correr para ele, se é o que quer dizer. Mas é por causa dele. Por causa de tudo que ele é, que realça tudo que você não é. Um perdedor. Um cara que trabalha lavando pratos. Um cara que a própria esposa não conseguiu aturar. Todos nós somos errados para alguém. Galeria de Arte Troy Garner. O que você acha do número de roupas? Um pouco exagerado. Sempre? Sim, eu acho que tem A Jill usou fotos íntimas do Neil, que estavam no celular dela, para uma coisa mais profunda do que preliminares. Uhum. Fascinante. Legal, isso, né? É uma obra de arte. Não se pode consultar sua musa. Elas estão incríveis. E eu sou um idiota. Você é mesmo um idiota. Quem me inspira todos os dias. Eu adorei. Léo? Julie? É, esse é o Chad. Léo. Oi, Chad. Amor, dá um minutinho pra gente. Você imaginou que a gente estaria num lugar cheio de imagens abstratas do saco do Neon? É tão surpreendente assim. Viu? Sempre teve algo de muito errado com eles. Você arrasou. Eu sei. Exatamente. O tipo certo de errado. Um pro outro. Era o que nós não éramos. Você é uma boa escritora, Julie. Obrigada. Vindo de você significa muito. Eu devia ter escalado montanhas por você. Acho que eu também errei. Talvez eu não tenha falado disso no blog. Ou no livro. Vou tentar falar no filme. Ah, vai ter filme também? Vai. Legal, né? E por falar nisso, eu tive uma ideia para aquelas cópias do seu livro. Oi! Conhece aquela mulher? Mas o que, que você estava falando sobre o livro? Oi. Julie, eu sou Colette. Seu livro é ótimo. É só baboseira, mas engraçado. Obrigada. Eu, vou deixar os dois sozinhos.
e os traços também. Eu sinto muito, Colette. Eu não devia ter perseguido você tão ousadamente. Eu nem conheço você, né? Sério? Eu preciso ir. Tchau. Eu larguei o Danny. E se o Mendip receber uma ligação da imigração, eu vou pegar a metade da casa no divórcio. O Danny ama aquela casa. Sabe o que me atraiu? Não foi a sua disposição de se humilhar. Nem os machucados. Foi depois de tudo isso você se afastar. Tem alguma coisa em você. Um grãozinho pequeno e duro de alguma coisa. Milho? Foi o único grão que veio à minha mente. Não tem nada de bom no milho. Só os maias conseguiam digerir isso. Mas tenta falar isso para Monsanto em cartas ameaçadoras. Eles mandam homens na sua casa. Você andou bebendo, né? Desde as três. Você quer me pegar de jeito num lugar inapropriado? Onde estava ontem? Vem cá! Obrigado! E se ela for sua púdia? Do que estão falando? Você fez amor com ela? Bom, eu não sei se foi bem isso. Certeza que quer fazer isso? Você tá bêbada. Cala a boca. Tá muito bêbada. Cala a boca! Meu Deus. A gente conversou. Foi legal. Colette! Eu não sei por quê. Não! Graças a você! Eu vou fazer 30 anos, cara! É uma ótima idade. Eu vou estar divorciada, meu Deus! Eu nunca mais vou ter cadecas que combinam! Não é melhor parar de beber, não, hein? Você está bem? Eu adorei. Obrigada. Eu fico muito mal quando bebo. Eu diria um pouquinho agressiva. Olha, também já fui a Paris. Na verdade, eu não fui. Minha mãe mandou pra mim. Você já foi lá? Eu tive insolação. E também fico mal quando bebo. Me caguei em Paris. Pra você. Adorável. Pra você. Meu Deus, me desculpa por ontem à noite. As feridas saram. Léo, eu deixei o Danny por sua causa. Não por você. Mas não é tipo a mesma coisa? Eu fui até a galeria porque queria dizer que você agiu honestamente e ele não agiu.
Mas o que aconteceu depois... É um momento muito complicado e eu precisava me soltar um pouquinho, sabe? Léo, me perdoa. Não, é... Eu entendo. Todo mundo já fez isso. Mas da próxima vez que quiser se soltar um pouquinho num encontro sexual casual violento, que não seja com o cara que te ama. Tchau, Colette. Naquele verão, aconteceram três coisas lindas que pareciam impossíveis. A primeira, o Bola saiu da floresta mais saudável do que nunca. É isso que eu quero. A segunda coisa impossível começou com as aparições da Julie em programas para promover o filme Você é um Céu. O Léo era um cara muito teimoso e um baixista terrível. Mas o livro que ele escreveu, Sexo e Pôr do Sol, é confuso, mas intrigante. Sexo e Pôr do Sol? Interessante. Sério? Vendeu tudo? Vendeu. E ainda temos mais pedidos. Foi só a Julie falar do livro que todo mundo quer comprar. Nós vamos fazer a segunda edição. Sexo e Pôr do Sol, Léo Palamino. E a terceira coisa impossível foi a morte do Big Horn Hunker. Escrever e conquistar uma mulher não se trata de resultados imediatos. A questão é falar a verdade. E torcer para ela te escutar. Eu gosto de pensar que cresci. Mas eu sempre digo, alguns julgamentos precipitados são verdadeiros. Hã? Porque só um idiota dirige uma Hummer. Sem ar, Léo. Ah, tava me exercitando. Tá fazendo o que aqui? Viram um urso branco numa trilha no norte da cidade. Ah. E eu queria saber se você... Se você quer procurar ele comigo. Conheço um caminho que dá lá sem ter que subir muito. Eu sei que é inapropriado. Mas eu quero você, Léo Palamino. Bem aqui. Ai, eu tô ficando cansado. Ai, a gente andou muito. A beleza da natureza vai surpreender vocês se olharem a gente parou, né? E escutarem.
Ih, olha lá que legal, olha lá, ao vivo. Caramba, eu nunca tinha visto, olha só. Caramba, isso é incrível mesmo. Demais, olha.